Whoa. Yeah. Papo, no início, como você soube que a mamãe gostava de você? Meu coração ferveu, obviamente. Ela sorriu pra mim e seus olhos me deixaram indefeso. Então, se uma garota gosta de você, ela sorri? Filho, algumas coisas eu posso explicar pra você. As estrelas, como lutar, mas isso é algo que nem os deuses poderiam dizer. Papo, no início, como você soube que a mamãe gostava de você? Meu coração ferveu, obviamente. Ela sorriu pra mim e seus olhos me deixaram indefeso. Então, se uma garota gosta de você, ela sorri? Filho, algumas coisas eu posso explicar pra você. As estrelas, como lutar, mas isso é algo que nem os deuses poderiam dizer. Você terá que perguntar a uma deusa.
Este lugar é muito protegido. Ei, que? Engole essa agora! Tem alcance aqui! Ele é meu! Preciso muito disso.
preciso falar com Pacherempta o quanto antes. Ele deve estar no grande templo. Vai, position, Gere. Pães festivos fresquinhos! Pães de todos os tipos e tamanhos! Pães no formato da coroa dupla! Memphis. É linda. Mas fede a campo de batalha. Ou a tumbas. Não sabeis o que é corrupção. Não há verme dentro de vós, não sois repugnante. Não há vermes dentro de vós, não sois repugnante. Eis aqui o túmulo de Osíris, imóvel. Imóvel como Osíris. Imóvel como os braços e pernas de Osíris. Eis aqui o túmulo de Osíris, imóvel. Imóvel como Osíris. Imóvel como os braços e pernas de Osíris. Thank you.
Oh. Talvez tenhamos esquecido parte do ritual. Eu vou vomitar se ouvir mais. Não tenha dúvidas. Se nosso bebê morrer, eu morro. Não, minha Lotus, não fale algo assim. Preciso ir até a casa do vidente. Só me deixe. Sacerdote. Hã? Ah, Bayek. Desculpe, eu... Estou aqui em busca do lagarto. Ah, o lagarto. Mais uma aflição em Memphis. A cidade mirra na sombra de uma maldição. Doenças, pestes, o fedor venenoso do ar. O touro Apis doente, prestes a morrer. Os deuses nos abandonaram. O povo busca orientação comigo, mas eu estou igualmente perdido. Pash! Apis, onde erramos com você? Pash! A maldição alcança até a minha casa. Minha esposa Taimhotep já abortou 3 vezes este ano. Ela está grávida de novo, mas se ela perder de novo... Vou investigar essa maldição. O vidente dela pode ajudar. A casa dele fica a sudoeste. Se for o desejo dos deuses, me ajoelharei ao seu lado para sofrer o golpe deles. Minha esposa anda estranhamente fascinada por o vidente. Ela deve ter ido falar com ele. Então, quer de mim um feitiço que te dê a visão verdadeira? Sim, caro sábio. Está bem. Muitos símbolos secretos serão revelados assim. Está pronta para viajar à terra molhada? Sim, estou pronta. Então, vamos começar. Eu sou o mestre das coisas secretas, a manifestação da alma que repousa nos céus. Eu sou o servo do grande Deus, que concede luz extraordinária. Eu sou o companheiro da chama, em cuja boca o fogo não se extingue.
Cresça, ó luz! Venha a nós, ó luz! Ah. Meu bebê! Ah. Ah. Finalmente você veio. Quem é esse homem? Ele é o Libertador. Há muitos anos estou à sua espera. O quê? Rápido! Me ajude a afastar a morte do meu bebê. Vamos prosseguir com o ritual. Me traga o caldeirão. Eu sou o mestre das coisas secretas. A manifestação da alma que repousa nos céus. Eu sou o servo do grande Deus, que concede extraordinária luz. Eu sou o companheiro da chama, em cuja boca o fogo não se extingue. Coloque o caldeirão agora. O Deus não vai ficar por muito tempo. Eu sou... Sotis, revele-se hoje neste lugar e responda-me, livre de falsidades. Que seus olhos se abram. Desprovido de umidade, venha a nós do córrego. Sotis, deixe os olhos se abrirem. Que seus olhos se abram. Ficar de boca fechada. Que desgraça de lugar é este? Tem alguém aí? O que é isso? Algum túmulo? Tenho que andar para não ser engolido pelo deserto. Aquela sombra é o devorador de almas. Ó vós, zeladores, que vigiam os seus portais, que devoram almas e que engolem os corpos dos mortos. Uma jornada longa trilhei. Muitas coisas eu vi. Sou só mais um de vocês.
Senhor Anubis? Senhor dos Mortos? Aquele velho louco me envenenou? Devorar meu coração! Ah, Pepe, pode ser ferido? Eu pego o arco e com ele varro o céu! Está comigo! Ele enfraqueceu! Sou aquele que afasta o que destrói!
Oi, Papo. Papo? Eu viajei pela tumba, pelas terras escuras e solitárias. E aqui estou agora. Eu cheguei. Vai me ensinar a caçar? Eles retornaram, seguros daquele que cerraria seus olhos na escuridão. Meu bebê vive. Glória aos deuses. O que você vê? Seu inimigo e o dela são o mesmo. Recuse. A comida do templo. Quem a prepara, envenena seu ventre com a carne dos mortos. Vá e elimine o envenenador. Liberte Mênfis de todo o mal. Glória àquele que libertará todos nós. Caso deseje falar sobre sua visão verdadeira, venha me procurar na plenitude do momento. Obrigado. Aya! Meu amor. Você está bem? Melhor agora, por poder te ver. Tem algo estranho nos seus olhos. O que te incomoda? Sonhos. Do nosso filho. Bayek. A esposa do sumo sacerdote foi envenenada. O vidente diz que o responsável é o nosso inimigo. O lagarto? Creio que sim. O touro Apis também está prestes a morrer. Vamos até o templo. Podemos falar mais dos seus sonhos no caminho. Vem, vamos de barco para ir rápido. Então, como se sente sendo o Medjay para o Egito inteiro? Ah, é como ir atrás de um formigueiro, às vezes. Mas tenho orgulho de servir aos necessitados. Eu também. E me orgulho de servir à rainha. Você falou com o sumo sacerdote? Sim, em antecipação da chegada da rainha. Ela está vindo para Mênfis? Está. A governante exilada aparece no coração do antigo Egito. Isso vai alertar o jovem Ptolemeu. Ver você alegra o meu coração, Bahia. Aya, você é a alegria que resta em minha vida. Quero você ao meu lado. Estou vinculada ao serviço da rainha. E o nosso vínculo? É importante como nunca, mas já vimos a maldade da ordem. Nós podemos lutar juntos contra ela. Eu prometi para a rainha.
O que ela fez por você que eu não fiz? Ela ergue meu olhar ao horizonte. Nunca vou deixar de sofrer pela nossa perda. Nunca. Mas preciso criar um mundo maior que a nossa tristeza, para que nenhuma mãe tenha que passar pelo que passei. Quando eu matar o lagarto? Quando você matar o lagarto, eu vou embora de Memphis. Então eu vou te seguir. Vamos caçar juntos, como antes. Você disse que sonhos estavam te incomodando. Quer me contar sobre eles? Não. Prefiro que não se preocupe. Vamos ter que falar disso um dia, quando as areias se acalmarem. Quando as areias se acalmarem. Quando será isso? Logo. Espero. Onde devemos começar? Vá ver o curral do Deus. Eu vou falar com a sacerdotisa. Ah, claro. Pisar na bosta é comigo. Pacharemptah deve ter um provador para a água do Deus. Sua pele perdeu o esplendor, ó brilhante. E seus flancos estão secos. Que Hathor lhe dê forças. Essas são oferendas para o touro. Nada de errado. Comida para o touro. O resto deve estar armazenado neste galpão. Ei, você alimenta o touro Apis? Não. As garotas do templo é que cuidam dessas coisas. Sabe onde guardam a forragem dele? Naquele prédio ali, perto das escadas. Mas foi trancado depois que o touro ficou doente. Obrigado. Touro pode estar doente por causa da comida. Mas é cedo demais para saber. Preciso de mais evidências. A melhor saída é por aqui. Caroços de pêssego mataram metade do rebanho do meu pai. Melhor eu vasculhar onde guardam a comida do Deus. Logo vou te achar, envenenador. Caroços de pêssego. Se o touro Apis comeu isso, o mal-estar dele está explicado. E este colar aqui? Uma das sacerdotisas estava usando algo semelhante. Vejamos se algum peso parecido desapareceu do pescoço da outra. Saudações. Como imaginei. Uma das sacerdotisas está sem o colar. Há quanto tempo você serve neste templo? 2 meses, desde a escolha do novo touro. Eu sou uma servente da rainha, que muito deseja ver Apis saudável. Pode me falar dos seus hábitos diários? Todo dia é igual. Acordamos para as orações e alimentamos o Deus. Benzemos a comida. Um homem serve água e limpa toda a sujeira dele.
Algum dos cuidadores te parece estranho? Ora, sim. O fazendeiro. Sempre achei que o fazendeiro que traz a comida dele tinha um olhar mau. Talvez você deva interrogá-lo. Interrogar ele? Não. Vou achar esse fazendeiro e levar até ele a justiça da minha lâmina. Espera! Não vai falar com ele primeiro? Não precisa. A denúncia daqueles que se juraram para as deusas gêmeas basta. Ele pecou contra o deus. Ele deve morrer. Minha irmã falou sem pensar. O homem pode ser inocente. Esta é uma maneira sutil de envenenar animais. Irmãs, acreditam que foi um acidente? Um, talvez. Vários é difícil. Foi para salvar Pancrates. Hã? Quem? Nosso irmão. Bandidos o tiraram de nós enquanto andávamos pelo mercado. Fomos forçadas a envenenar o deus. Disseram que dariam o nosso irmão aos crocodilos se a gente não... Não conseguimos dormir a noite desde então. Eu sinto muito. Nos obrigaram. Nós jamais... Tem algo errado. Isso não é uma maldição. O culpado é a Ordem, sem dúvida. Vá para o templo de Hathor sem mim. As gêmeas não podem ficar sozinhas. Rápido, para o templo de Hathor. Por favor, ache nosso irmão. Dizem que o templo de Hathor está amaldiçoado. Cuidado. Pai é que lida bem com fantasmas. Ah, vão atacar sem perguntar aqui. Não, te peguei!
Ei, temos problemas aqui! Um guerreiro, tenha piedade. Você é Pancrates? Sou eu. Graças aos deuses por mandarem um guerreiro me salvar. Você está ferido. Vou te levar para casa. Me conte como eles te raptaram. Melhor não falar disso onde podem ouvir. Além disso, minhas feridas me cansam demais. Minha casa é aqui. Antes de entrarmos, vamos conversar. Eu prefiro poupar minhas irmãs dos detalhes sórdidos da história. Sem problemas. O homem que ordenou meu sequestro é um sacerdote de Anubis no grande templo. Um sacerdote do círculo de Pacherempta. Como acho ele? Ele veste uma echarpe azul e tem uma tosse terrível. O lagarto está marcado. Pancrates! Está ferido? Eles não te machucaram? Eles me mantinham amarrado. Me davam migalhas para comer, como a um pedinte. Então... Isso foi coisa do lagarto.
terei que sujar as mãos com o sangue de mais um sacerdote. A ordem está por toda parte. Para proteger o Egito, eu seria capaz de matar 1000 sacerdotes. Nós estamos presos à violência. Agora e para sempre. Pacheremptah deve ser informado. Ele aguarda no palácio. Preparei cavalos aqui perto. Bem!